fez um sucesso. Sonha mais. Eu fiquei tão enlouquecido que no dia que eu fazia a prova de roupa do casamento, a noiva, eu falei, não gostei desse vestido. Tem que ser da Guiana Francesa. Como se fosse uma noiva, mas entrei numa viagem. A Anabela merecia. A Anabela falou assim, tem ponta aqui, o elenco todo esperando, vocês havia enlouquecidas. Tem ponta, não. Tem ponta, não. Manda rebordar. Não. Não vou gravar sem a quero entrar para valer mesmo a... Depois ela viaja, né? Ela quer ir para... Eu falei, não vamos fazer cena em Paris e Nova York, né? Egito. Coisa mais, os camelos, assim, gravar no Egito mesmo.